Jesus sempre conversou com seus discípulos ensinando de maneira simples, clara, objetiva. Num determinado momento de sua fala, Jesus, olhando bem para Pedro, que era sempre o referencial de Jesus para as perguntas, e continuou falando: tive fome e não me destes o que comer, tive sede, não me destes o que beber, estive nu, não me deste o que vestir. Pedro, sempre muito atento e gostava de questionar, falou: Senhor, nunca nos pedistes alguma coisa que nós houvéssemos lhe negado? E Jesus prosseguiu dizendo: amanhã, Pedro, lhe visitarei em sua casa. E Pedro ficou cheio de emoção e passou aquela tarde, a noite, numa emoção muito grande, aguardando aquele dia. Passou a manhã toda limpando a casa. Limpando, limpando, tirando poeira, limpando o chão, decorando e preparando a casa para receber Jesus. E durante esse preparativo, batiu na porta. Era uma criança pedindo um pão. Pedro, emocionado: agora não posso te atender, que eu vou receber uma visita muito importante. E Pedro voltava a fazer a arrumação da casa, e todo alegre e feliz. Daqui a pouco, tocava outra vez a porta. Eu queria pedir um agasalho, essas coisas que nós conhecemos hoje. E Pedro não tinha tempo para atender o pedinte, sempre voltado à emoção da visita de Jesus. E a tarde chegou, a noite também, Jesus não apareceu, segundo a espera e a ideia de Pedro. No dia seguinte, se encontraram, e Pedro triste: Senhor, o Senhor me prometeu me visitar e não foi. Ele falou: Pedro, te procurei por 3 vezes, te pedi o pão para matar minha fome, pedi a você um agasalho. Você não teve tempo para me atender porque estava arrumando a casa. Então, a gente deixa os momentos sublimes passarem, assim como os pseudos pesquisadores e estudiosos. Eles leem, leem, mas eles leem as palavras mortas. Eles não sabem, eles não enxergam, eles não têm ouvidos para ouvir a espiritualidade, não têm olhos para ver o espírito da mensagem. Eles ficam na letra que morre, no livro que a traça come e destrói, naquelas palavras que hoje o dicionário informa uma coisa, daqui alguns anos o dicionário já informa outra coisa. E o tempo passa e o pseudo culto não entende Jesus. Por isso, Cristo deixou no coração do homem a sua mensagem. Jesus plantou a semente no mundo interior de cada ser humano e fez o seu discipulado de pessoas simples e incultas para que elas pudessem sentir de perto os ensinos espirituais. E através dos séculos, as dores, as lágrimas, os dissabores vêm nos chamando a atenção para vivermos um pouco mais como espírito. Então você é um espírito. Não se deixe adormecer nos desencantos do mundo, nas belezas e na falsa cultura. Estude sim. Leia muito, mas leia muito doutrina espírita, porque ela vai colocar você ligado a Jesus. Ela vai deixar você livre dos preconceitos que ainda maltratam o nosso progresso. O preconceito em todos os sentidos, em todos os campos, ele existe. Ele está enraizado na alma do ser humano orgulhoso, pretensioso, supostamente poderoso na Terra. Então, está nos afastando cada vez mais das verdades de Deus, que existem para equilibrar o nosso mundo interior, o nosso campo psíquico, as nossas emoções, clarear a nossa mente,
para que você possa viver como um médium junto a Jesus. Você vai entender tudo, inclusive as presenças espirituais que não nos abandonam. Elas respondem à nossa afinidade. Se você ler a doutrina espírita e procurar se policiar, procurar vigiar-se para não perder a visita do Cristo na pessoa de um pobre, de um abandonado social, na criança abandonada, criança de rua desajustada social, você estará sempre servindo ao Cristo e Ele não te abandona. Eu vim para os que sofrem, eu vim curar os enfermos, disse-nos o Cristo. E nós precisamos estar atentos para não perdermos a nossa chance de progresso espiritual, evitando maiores sofrimentos. Naquele momentinho da manjedoura, as mensagens espirituais com o nascimento do Cristo, elas se fizeram ao céu, agradecendo a Deus aqueles espíritos luminares que estavam ali rodeando o Cristo, o nascimento do Cristo. As mensagens a Deus, foi de agradecimento a Deus pela vinda da luz ao mundo, pelo nascimento de Jesus. E desejou a terra, desejou ao planeta Terra paz. Foram as palavras de todos eles que ali se encontravam. Desejar ao planeta Terra a paz. A paz daquele momento, a paz que trazia aquela alma para o conserto do mundo. Jesus então cresceu, trabalhou, curou, socorreu, amparou, orientou, deixou mensagem de luz, mensagem de paz, e no cimo do Gólgota ele orou ao Pai em favor da humanidade, deixou o corpo no Calvário, e em espírito ele apareceu para os discípulos. E foi a palavra dele: a paz seja convosco. A paz seja convosco. A paz seja com todos nós. Assim seja.